Capítulo 32 Ira. Os poderosos ataques se encontraram no ar, por um momento houve um impasse. A garra de Lixang não se movia e os pilares de energia também não iam adiante. Ondas enormes de que se espalhavam, a temperatura aumentou dezenas de graus. Após algum tempo os ataques explodiram, a explosão varreu tudo num raio de 30 metros. Árvores foram transformadas em pó. Lixang foi arremessado pelo menos uma centena de metros do epicentro da explosão, destruindo árvores em seu trajeto até parar em uma enorme rocha que quase foi despedaçada. Você está bem? Seiryu. Eu, Kof. Estou bem, disse ele tossindo um bocado de sangue. Colocando as mãos em seu abdômen, Lixang disse com um sorriso dolorido, somente algumas costelas quebradas, não é nada demais. Olhando para a sua frente ele viu uma enorme nuvem de fumaça se levantando aos céus. Enquanto isso na frente da mansão do clã Li, Lixang estava em uma batalha insana contra Du Hong. Este último possuía um olhar sanguinário em seu rosto, vestia uma túnica branca com o símbolo do clã Du e carregava um enorme machado de guerra, feito de ouro fundido com um cristal mágico de nível 3. Lixang usava um manto simples, com uma linda espada de ouro, seu cabo era feito inteiramente de cristal mágico de nível 3. Ambos trocavam golpes com maestria, eles não eram como Du Qian e Mu Kan. Du Qian e Mu Kan eram jovens, talentosos e poderosos, mas lhes faltava experiência e sabedoria em batalha. Lixang teria enormes dificuldades em vencer Du Hong. Lixang, no entanto, era um mestre na espada, se movia com maestria, era como se ele tivesse nascido para lutar. Suas trocas de golpes causavam fissuras, como teias de aranha, no chão de pedra. Como se sente sabendo que seu clã lhe encontrará seu fim hoje? Seu filho já deve estar morto do Hong Ryu. Não nos subestime, principalmente meu filho, Lixang falou confiante. Lixang demonstrava confiança para dar moral ao seu clã para lutarem com todas as suas forças, mas era óbvio que o clã Du havia planejado há muito tempo essa emboscada. Eles vieram em maior número e havia até mesmo duas pessoas a mais no décimo grau do Dao da integração. O clã Li estava se segurando, mas uma hora ele desmoronaria. Lixang estava nervoso, seu filho estava enfrentando duas pessoas no décimo grau do Dao da integração e seu clã estava sendo pressionado, a situação estava um caos. Bom! A terra tremeu e uma imensa nuvem de poeira surgiu na floresta a algumas centenas de metros de onde Lixang estava. Lixang. Du Hong também olhou ao longe e pensou: esse garoto precisa morrer. Du Hong podia demonstrar tranquilidade, mas em seu coração reinava ansiedade. Já havia passado um bom tempo e seu filho Du Qian e seu amigo Mu Kan até agora não haviam voltado, seria possível Lixang ter durado até agora? Que tipo de monstro esse garoto seria se lhe fosse permitido crescer? Até onde ele chegaria? Um sentimento de urgência bateu no peito de Lixang e de Du Hong, eles precisavam resolver este impasse logo. Asterisco. Enquanto isso na seita da chama púrpura uma mulher com um lindo vestido estava sentada em uma pedra no meio de um lindo jardim. Fontes de água, diversas ervas e plantas, animais de várias espécies, adornavam o local. À frente desta mulher estava uma garota sentada no chão, seu corpo esguio, cabelos negros, pele branca como a pérola mais pura e olhos azuis penetrantes. Xiziyun, você em breve entrará no Dao do Espírito, por isso gostaria de lhe dar algo longimu. Ela retirou uma pequena caixa de jade de seu anel interespacial e levou até as mãos de Xiziyun.
que delicadamente abriu a caixa para revelar uma grande pílula. Ela era transparente e exalava um perfume de ervas, o que presente era abundante. Pílula das cinco fundações. X e Yun. Com isso será mais fácil de avançar para o Dao do Espírito, Long Mu falou carinhosamente. X e Yun era sua discípula desde pequena, o relacionamento delas era profundo. Asterisco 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 asterisco. Li Shang andou lentamente até o centro da explosão e procurou por Du Qian e Mu Kan. Algum tempo depois um leve gemido foi ouvido entre dezenas de galhos e folhas. Li Shang rapidamente retirou as coisas de cima e viu Du Qian. Ele havia perdido um dos braços e seu peito estava afundado. Você não deveria ter vindo mexer com o meu clã. Li Shang cravou sua espada entre as sobrancelhas de Du Qian. Li Shang não achou o anel interespacial do mesmo e muito menos Mu Kan. Ele fugiu. Bom, tenho coisas mais importantes no momento, Li Shang. Ele então disparou de volta para a mansão do clã Li. Asterisco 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 asterisco. O clã Li estava acuado, usando os círculos mágicos de Li Shang. Eles conseguiram poupar muitas vidas e apenas algumas pessoas haviam morrido, mas era questão de tempo até todos perecerem. Du Hong estava tendo um momento difícil com Li Shen. Li Shen aparentava estar cansado e tinha diversos cortes pelo corpo, mas Du Hong estava com um braço incapacitado e era visível sua exaustão. No fim, ele era mais fraco do que Li Shen. Duas pessoas, venham me ajudar, Du Hong rugiu. Imediatamente dois homens vieram, ambos no nono grau do Dao da Integração. Um olhar de desamparo apareceu no rosto de Li Shen por um instante, antes de voltar ao seu olhar confiante de sempre. Ele lamentou sua fraqueza, este era o fim do antigo clã Li. Ele disparou contra Du Hong, pelo menos levaria o causador disso tudo com ele para o mundo dos mortos. Li Shen. Usando o que restava de seu ki, ele deu um imenso impulso em direção a Du Hong, que ficou perplexo e rapidamente reuniu todo o que possível em seu machado para se defender. O ataque fez ambas as armas se despedaçarem. Aproveitando a situação, os dois homens levaram suas armas em direção à cabeça de Li Shen. Este fechou os olhos e disse baixinho: me desculpem. Um enorme rugido, como de um dragão acordando, fez todos tremerem. Os homens que estavam prestes a decapitar Li Shen foram parados. Vocês? Clã Du? Eu exterminarei todos vocês hoje. Li Shen foi tomado pela ira ao ver alguns de seus familiares mortos no chão. Seu corpo estava coberto por uma chama negra, o chão ardia em chamas e ganhava um tom avermelhado. Suas pupilas tornaram-se felinas e douradas. Seu cabelo era completamente branco e sua pele branca como a neve. Uma aura assassina emanava de seu corpo, era a sede de sangue de Gao Yao e Sei Liu juntas, afinal ambos haviam matado e presenciado rios de sangue. As batalhas pararam e todos olharam atônitos para Li Shang. Era como estar diante da morte. Du Hong estava estático e suor escorria de seu rosto. Ele começou a amaldiçoar em seu coração o dia que irritou tal besta.